Vem aprender a fazer o melhor e mais fácil bolo de milho do mundo. Bora para a receita. Adiciona no liquidificador uma lata de milho, a mesma medida da lata de leite, meia lata de óleo, 3 ovos, uma lata de açúcar, uma lata de flocão de milho. Bate tudo muito bem por aproximadamente 2 minutos e acrescente depois de uma tampinha de fermento. Bate mais um pouco e acrescente na forma untada. Eu untei aqui com o fubá. Depois você vai levar para assar no forno a 180 graus por aproximadamente 40 minutos e tá prontinho essa delícia para o seu café da tarde. Fica soltinho, fofinho e perfeito. Só façam!